As novas aventuras do Chaves. Invita-se agora com as Trapalhadas do Chaveco. Episódio de hoje, televisão de segunda mão. Mesmo, pois não vou te implorar, se quiser me abandonar, para mim dá no mesmo. Porque se acha que com isso eu vou me acabar em pranto. Pois ouça bem, meu grande amor, meu amor, que para mim não dá no mesmo. Ai, Butijão, olha só o que você fez. O que você fez? Fui eu que deixei cair o copo? Mas eu deixei cair porque você me assustou com o seu grito, ora essa! Mas é claro, eu gritei porque sempre acontece a mesma coisa. Você canta com os gritos tão desafinados que eu aposto que todos os vizinhos da rua podem ouvir. Olha, eu não tenho culpa se todos os vizinhos da rua gostam de como eu canto e gostam das minhas lindas canções e como eu as interpreto. Eles estão no seu direito, ora, Butijão. Sim, claro. Bom, eu só vim te avisar que eu vou comprar o jornal na banca do posto da esquina. Não demoro. Melhor sim. Melhor sim o quê? Melhor demorar, porque vai demorar um tempão pra achar um copo igual ao que você quebrou, né? Mas quem quebrou o copo foi você? Sim, mas por sua culpa. E você já sabe, Butijão, que quando eu digo uma coisa, eu digo outra. Porque assim é tudo. E eu tenho ou não tenho razão? Não. Sim, sim, sim. Sim. Só que eu não vou poder comprar o copo porque hoje é domingo e todas as lojas estão fechadas. Tá certo. Amanhã você compra. Já pode se retirar. Obrigado. E não me bata essa maldita porta! Olha só que coisa, como se os copos dessem árvore, caramba! Ai, que droga, era só que... Quem é agora? Bom dia! Que é que tem de bom? Acordou de mau humor? Claro que é óbvio, que é evidente que não. Eu sempre acordo de bom humor. O que acontece é que eu tenho um marido e uma vizinha metido que me aborrece. Pois se engana. Eu não tenho culpa que você pareça um galo de briga. Olha, se eu pareço um galo de briga, você parece uma galinha velha. Quê? Além do mais, eu te aviso uma coisa. Eu não tô com tempo pra ouvir suas fofocas de fofoqueira. Pois eu não vim contar nenhuma fofoca. Eu vim te fazer uma pergunta. Que tipo de pergunta? Esqueça. Eu volto depois, quando você tiver tirado os esporões. Pois saiba que é bom mesmo! E eu não tô de mau humor! E eu canto quanto eu quiser! É ruim, hein? Eu canto porque eu gosto muito! E porque a minha voz é bela! E eu vou cantar sempre que eu quiser! E ninguém vai me impedir! Ui, que ódio! Agora ele vai ver. Oba! Ah, ainda bem que é você, viu? E eu vou te avisar que eu tô de mau humor. Você... Chaveco? Chaveco? Chaveco, eu posso saber o que você tá fazendo? Nada, tô só esperando. Cadê o Butijão? Foi comprar o jornal.
Não, não tem problema. Eu posso esperar. Chaveco, você tá no meu quarto. Sim, eu já sei. E você tá na minha cama. Sim, isso eu também já sabia. Olha, Chivotrúfia, por acaso você não poderia me trazer um café, um refresco ou um aperitivo aí? O que eu vou te dar é um supapo que vai quebrar todinhos os seus dentes. Mas por que vai fazer isso? Porque você é o cara mais folgado do mundo. O cara mais o quê? Folgado. Ah, sim. Mas dessa vez por quê? Por haver se atrevido a ter o atrevimento de entrar pra dentro do meu quarto sem que eu te autorizasse autorização nenhuma. Não, é que eu... desse tamanho chupando o dedo. Eu não tô chupando, quer dizer, eu tô porque eu cortei o dedo com o vidro. Ah, bom, mas o que eu queria dizer é que eu estou aqui porque o Botijão me convidou pra ver a partida. Partida? Eu vou deixar e a sua cara... Que partida? A partida de futebol. Ah, claro. E você confundiu o meu quarto com o Maracanã, né? E saiu daqui não tem nem bola, porque o Botijão foi comprar o jornal. Não, não, Chimoltrúfia. A partida de futebol nós vamos ver pela televisão. Bom, a gente tinha planejado de ver a partida lá nos fundos da farmácia. Porque a dona da farmácia tem uma televisão lá no quartinho dos fundos e eu... você conhece a dona da farmácia? A farmácia que fica ali na esquina? Sim, por quê? Porque ela tem um par de pernas que são o sonho da parede de qualquer borracheiro. Só que outro dia eu fui elogiar as pernas dela, ela ficou brava comigo, aí me mostrou o cartão vermelho e, ela me expulsou da área da farmácia. Então eu... Botijão me convidou pra ver a partida aqui com ele. É verdade, eu já tinha esquecido. Não, não, não. Um momento. Em primeiro lugar, faltam 15 para as 3 e as partidas começam às 5. Bom, quando é a partida local, sim. Mas essa vai ser na Alemanha. Em qual? Em qual o quê? Em qual Alemanha? Você me disse que havia duas, a Alemanha Oriental e a Alemanha Ocidental. Não, agora é uma só de novo. Pode ser, Botijão, mas que você falou, você falou. E também me falou que lá os jogos só são jogados de noite. Sim, às 7 da noite. Então, por que você quer ver às 3 da tarde? Pela simples razão que na Alemanha são 4 horas mais do que aqui. Você jura? Claro. Quer dizer que lá as pessoas ficam mais velhas mais rápido? Claro que não. Sim, Botijão, se você disse que tem 4 horas a mais, quer dizer que os dias, em vez de 24 horas, tem 28. Não, não, não. Olha, quando eu digo que na Alemanha são 4 horas mais, eu me refiro aos relógios que estarem adiantados 4 horas. Bom, mas isso já era para eles terem percebido antes, não é? Olha o outro, que coisa. Por acaso não ensinaram a vocês na escola que há diferentes horários no mundo? Que, por exemplo, se aqui é hoje, em outro país pode ser amanhã e em outro, ontem. Não, não ensinaram, não. Você também não explica, Botijão? Demoraria o dia inteiro. Bem, é um dia de 24 horas ou de 28? De 500. O importante é que a partida começa às 3 da tarde e já deve ter começado. Vamos, liga a televisão. Sim, claro. Meu amor, dá pra sair um cafezinho pra nós? Eu vou pegar só pra que saiba que eu sou uma mulher avinegada. Não será abnegada. Que seja o que for, mas eu sou. Você quer seu café como, Chaveco? Com açúcar? E com creme. Quem com creme quer nada? Toma sem açúcar. Não, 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 não. Pera aí um pouquinho. Põe umas colherinhas de açúcar. Tá bom, quanto? 14. Tá me achando com cara de irmã de caridade? É, eu ponho uma só e olhe lá, hein? 14. Eu me lembro de ter pedido para que ligasse a televisão. Sim, claro, Botijão. E eu escutei perfeitamente. Pois, eu estou esperando. Sim, já deve estar de uns 9 meses mesmo. Eu estou esperando que ligue a televisão. Ué, já liguei. E por que não se vê nada? Não sei lá, pô, mas eu liguei desde que eu cheguei. E por que não me chamou burro? Porque sempre que eu te chamo de burro, você fica bravo. Por que não me avisou que havia ligado a televisão? Porque você não me perguntou a hora. Eu acho que eu descobri uma coisa. O quê? Eu acho que a televisão tá quebrada. Hum?
Nada. Nada. Pô, foi pra isso que você me chamou aqui, pra ver uma televisão que tá quebrada, é? Eu não sabia que estava quebrada, Xaveco. E por que você não viu isso antes, Botijão? Você me convida pra mim na sua casa pra assistir o jogo. Se eu soubesse que eu devia ter problema, eu não ia gritar na minha casa pra assistir o jogo. Foi pra isso que pediu café? Foi pra jogar fora? Não, mas é que o Botijão... Que nada, vocês ficam sempre aí boquejando. E foi gol, e foi pênalti, não foi pênalti. Ah, tem que ter paciência. Não, meu amor. Agora não estamos discutindo por isso. Inclusive, nem estamos vendo a partida. Sim. Ah, não, mas por quê? Porque não está funcionando. Claro, você não vê antes, a televisão tá quebrada ou não. Eu já te disse que não sabia que a televisão estava pifada. Mas você devia ter visto isso antes, Botijão. Mas você... Senhora, mas que raio, você está funcionando, aí eu não tenho o que ouvindo. De novo? Sabe o que eu acho, Xaveco? Que foi você quem quebrou a televisão. Eu? Sim, porque me disse que quando chegou, você a ligou. Sim, eu liguei, aí eu me acomodei tranquilamente ali na cama, só que eu não via nada. Porque provavelmente fuçou em algum botão que não devia. Por acaso tá me chamando de burro? Ah, eu te conheço. Não, peraí, eu não mexi em nada porque eu bati na televisão. Agora eu não bati em nada. Não tinha nada pra bater, né? Além do mais, se eu mal me equivoco, Botijão, quando compramos essa televisão, alguém disse que, apesar de sair mais barata, não era muito conveniente comprar uma televisão usada. Sim, eu disse. Mas você insistiu em comprá-la. Não, pera um minutinho, por favor. Quer dizer que vocês estão dizendo que compraram uma televisão usada? Por que eu vou dizer que não se é assim? Ah, Botijão, e você ainda estranha que ela esteja quebrada. É como estranhar que a chimoltrufa diga besteiras. Posso saber o que está pretendendo tratar de querer insinuar? Nada. Eu já perdi o jogo mesmo. É, eu também não assisti. E você também, chimoltrufa, vai ficar sem ver suas novelas. Não, porque amanhã é segunda e podemos consertar. Sim, claro, como não? Mas isso se ficar alguma coisa para ser consertada depois do que eu vou fazer. Não, Botijão, o que você vai fazer? O que já devia ter feito desde o princípio. Atirar essa porcaria pela janela. Não, Botijão, apesar de ser uma porcaria, não podemos jogar o Xaveco pela janela. Não, perdão. Eu creio que o Botijão esteja se referindo à televisão. Ah. Sim, é verdade. Apesar de não ser má sua ideia, chimoltrufia. Espera, Botijão, você tá falando sério em jogar essa televisão pela janela? Claro. Que outra coisa pode fazer com uma coisa que não funciona? Ter essa coisa como marido. Depois acerto contas com você, Xaveco. Espera, Botijão, você vai jogar isso pela janela sem ver se tem alguém lá embaixo? Pode cair na cabeça de alguém. É verdade. Pronto. Já verifiquei e posso afirmar que é uma verdadeira pena. O quê? Que o Xaveco não esteja lá embaixo. Escuta aqui, Botijão, pensa bem um pouco. Eu acho que não é certo você fazer isso com essa televisão. Eu digo, se você vai jogar ela pela janela, é melhor dar ela pra mim, então. É, Botijão, o Xaveco pode tirar algum proveito, né? Ela tá estragada, mas é preferível dar pra ele do que jogar pela janela. É, tá bom. Leva. Isso daqui, eu vou passar ela nos cobras agora mesmo. Obrigado, hein? Até mais. E agora nós vamos ter que comprar outra televisão. Quando tivermos o suficiente. Amanhã mesmo. Concordo. É, eu já tinha dito mesmo. Olha, Xaveco, eu espero que dê pra tirar algum proveito com essa... A senhora viu o Xaveco? Acabou de sair. Ah... E a senhora quer o quê, hein, dona Cotinha? Eu vim ver se agora pode me responder a pergunta que eu lhe quis fazer antes. E qual era essa pergunta? Se vocês também ficaram sem luz. Sim, porque parece que todo o prédio ficou sem energia elétrica. Xaveco! Devolve minha TV! Devolve minha TV! Divirta-se agora com as maluquices de Pancada Bonaparte. Episódio de hoje, os lunáticos invadem a Terra. Cheguei, Pancada. Pancada? Pancada Bonaparte? Onde você está, Pancada? Ah! Pancada, onde você está?
Por isso que eu não te encontrava, escondido debaixo do chapéu, não é? Sim, você deve estar certo. E para falar a verdade, Lucas, todos deveriam se esconder debaixo de alguma coisa. De preferência, debaixo de alguma coisa sólida. Por isso eu consegui isso. Pancada, essa me parece uma ideia hormigável. O que eu ainda não entendi é o porquê de termos que nos esconder debaixo de algo sólido. Por causa dos satélites. Você não sabia que atualmente há milhares e milhares de satélites girando ao redor da Terra? E imagine o que aconteceria se um desses satélites se desgovernasse e caísse na minha cabeça. Menino! Sabe que não tinha sacado essa? E sabe por que eu não tinha sacado? Por quê? Porque eu não sei jogar vôlei. Sim, você deve estar certo. Bom, mas de qualquer maneira, eu já estou protegido contra a queda dos satélites. Com este capacete, eu não vou sentir nenhuma dor se eu levar uma pancada na cabeça. Como você sabe pancada? Porque o homem da loja de artigos esportivos onde eu comprei o capacete me garantiu. Vamos fazer um teste. Sim, Lucas. Pancada Bonaparte. Olha, não me pareceu ser muito, muito útil. Escuta, Lucas. Fala, Belo. Belo. Obrigado. Muitíssimo obrigado. Não é de queijo, só de batata. Escuta, Lucas. Não será que isso aqui só funciona quando a gente coloca ele na cabeça? Pancada Bonaparte, eu nunca imaginei que você fosse tão inteligente. Essa deve ser a solução. Sim, você deve estar certo. Agora sim. Vamos lá, Lucas. Agora me bate com toda a força. Certo, pancada. Olha, pancada, de novo não ajudou em nada. Lucas, os satélites caem de cima. E os objetos que caem de cima não batem no estômago, batem na cabeça. Bom, sim, quando está de pé, quando está parado e quando está deitado. Bom, basta que eu coloque uma armadura medieval. Ah, aí sim, pode dar certo. Ah, e a propósito de pinturas holandesas, você sabia que as pessoas continuam dizendo que você e eu estamos loucos? Que você e eu estamos loucos, Lucas? Imagina! Larga a mão, Lucas. A mesma coisa diziam do meu tio Benedito e já viu, né? Que tio Benedito? Aquele que gostava de economizar dinheiro comendo somente carne de gato. Ah, sim. Tem lógica. Porque carne de gato deve ser mais barata. E como os gatos têm 7 vidas, meu tio comia o mesmo gato 7 vezes. Ai, que boa ideia. Que ideia hormigável. Sim, e além do mais... Ai, pancada, já vai começar com outra rebimboca. Permita-me. Obrigado. Não há de queijo, só de batata. Ah, como vai, seu Lucas? Como vai, seu pancada? Não me diga que gosta de futebol americano. Não, eu prefiro cerveja gelada com fritas. Mas isso na sua cabeça? A senhora me devolve no depósito. Pancada! Eu estou falando disso que o senhor tem na sua cabeça. Ideias. Eu trago muitas ideias na cabeça. Mas eu devo me concentrar para colocá-las em ordem. Não, seu pancada. Eu não estou falando do que você tem dentro da cabeça. Eu estou falando é de sua... Lucas, acho que tem alguém batendo na porta. Por favor, abre. Agora mesmo. Se o Moisés me procurar, diga que eu vou devolver as tábuas. Seu Lucas, sempre com as suas brincadeiras, não é? Olha, já que eu estou aqui, o senhor não poderia me emprestar uma xícara de açúcar? Seu pancada, eu estou falando. Os satélites têm que percorrer um espaço que é igual à velocidade inicial pelo tempo mais a aceleração vezes o tempo ao quadrado sobre 2. Disse. Mas, além do mais, temos que levar em conta a resistência do ar. Talvez. Olha, mas o que me diz da xícara de açúcar? E nesse caso, eu creio que a aceleração bate com a gravidade da Terra. Ai, seu pancada, o senhor está sendo...
sempre na lua. O que a senhora disse? Que você estava na lua. E como eu não tenho tempo a perder, é melhor eu ir embora agora mesmo. Pancada, eu acredito que não tinha ninguém batendo, mas de qualquer maneira mandou dizer que voltará mais tarde. Escuta, Lucas. Fala, Belo. Belo. Obrigado, muitíssimo obrigado. Não é de queijo, só de batata. Escuta, Lucas, sabia que a vizinha me disse que eu vivo no mundo da lua? Que vive na lua? Sim, e por isso que eu tenho esse capacete, porque eu sou um astronauta. Você deve estar certo. Você é um astronauta. Atenção, astronauta. Aqui é o Centro Espacial da NASA. Aqui é o Centro Espacial da NASA. Aqui é da Lua. Aqui é da Lua. Tá escutando bem? Tá escutando bem? Como se estivesse ao seu lado. Como se estivesse ao seu lado. Queremos saber se você pode andar na Lua. Queremos saber se você pode andar na Lua. Um momento, um momento. Atenção, aqui é o Centro Espacial da NASA. Atenção, aqui é o Centro Espacial da NASA. Aqui é da Lua. Aqui é da Lua. Como se sente estando na Lua? Como se sente estando na Lua? Me sinto formigável. Me sinto formigável. Escuta, Lucas. Escuta, Lucas. Fala, Belo. Fala, Belo. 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 Obrigado, muitíssimo obrigado. Obrigado, muitíssimo obrigado. Não é de queijo, só de batata. Não é de queijo, só de batata. Escuta, Lucas, tem um problema. Escuta, Lucas, tem um problema. Do que se trata? Do que se trata? Não encontro a nave espacial para voltar para a Terra. Não encontro a nave espacial para voltar para a Terra. Informe-se se ela não foi guinchada. Informe-se se ela não foi guinchada. Sabe o que, seu Pancada? Eu tive que voltar pela xícara de açúcar. Aqui é da Lua, aqui é da Lua. Aqui, Centro Espacial, aqui, Centro Espacial. O que acontece, o que acontece? Existem habitantes na Lua, existem habitantes na Lua. Nossa, nossa! Seu Pancada, onde disseram isso que tem habitantes na Lua? E sabem falar português, e sabem falar português. Caramba, caramba! Isso é incrível. Deram algum jornal na televisão, é? Vocês têm televisão aqui? Mas é claro que sim. E neste momento estamos vendo o programa do Chapolin. Subiu audiência, subiu audiência. Eu sinto muito, mas eu vou mudar porque eu quero descobrir onde estão dando a notícia dos habitantes da Lua. Baixou audiência, baixou audiência. Sabe o que que é, vizinhos? Eu acho que essa história de habitantes da Lua é mais uma das suas brincadeiras. Mas você acha que um astronauta pode perder tempo fazendo brincadeiras? Qual astronauta? Eu. Ah, sim, tá. Olha só, agora você vai me dizer que um dos habitantes da Lua sou eu. Exatamente. Aqui, Centro Espacial. Aqui, Centro Espacial. Aqui é da Lua. Aqui é da Lua. Como são os habitantes da Lua? Como são os habitantes da Lua? Horríveis, horríveis. Olha, seu Panca! E eu vou continuar assistindo Chapolinha na minha casa. Audiência subindo, audiência subindo. Mas eu tô com medo, mas eu tô com medo. Do que tem medo? Do que tem medo? Eu esqueci meu tanque de oxigênio. Eu esqueci meu tanque de oxigênio. Caramba, caramba! O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Vou dar instruções, vou dar instruções. Dê logo, dê logo. Repita comigo, repita comigo. O quê? O quê? Pai nosso que estás no céu. Pai nosso que estás no céu. E eu não ouço, por que não repete? Não ouço, por que não repete? Pancada. Pancada? Pancada! Tarde demais. Olá. Olá. Pancada, como você fez para voltar da Lua? Eu não tive que voltar de Lua nenhuma pela simples razão de que eu nunca estive na Lua. Mas como não, Pancada? Se eu mesmo estava aqui no Centro Espacial da NASA te dando instruções? Não, Lucas. Você também nunca esteve no Centro Espacial da NASA. Essa é a casa onde nós dois vivemos. Olha. Você jura?
Sim, Lucas. O que acontece é que você e eu estamos loucos. Por isso, eu me imaginei sendo um astronauta que estava na Lua e você se imaginou um cientista que estava no centro espacial. Você deve estar certo. Ah, agora eu me lembro que tudo começou quando você colocou o capacete de futebol americano com medo que te caísse na cabeça um dos tantos satélites que giram ao redor da Terra. Sim, você deve estar certo. Mas a matemática indica que há somente uma chance em 10 milhões de que alguma coisa vinda do espaço me atinja. Fique agora com Chaves. Episódio Obrigado. De hoje, quem lê sabe mais. Fechando a mesa 4. Ah. Deixa eu ver. Você que escreveu isso? Sim, eu sozinho. Que número é esse? O que parece 4? Sim. É 9. E esse? O que parece 9? Sim. É 2. E o que parece 2? É 7. E o que parece 7 é o 1. E o que parece 1 é o 6. E o que parece 6 é... Tá. Olha, tá. É melhor você calcular. Toma. Certo. 2 e 2 são 4. 4 e 2 são 6. 6 e 2 são 8. E 8 e 16. Até aqui foi tudo certo, né? Sopa multiplicado por 2 são 2 sopas. Arroz dividido por 2... Porque eles pediram um prato de arroz para os dois, né? Arroz dividido por 2 é igual a feijão. Feijão mais outro feijão são 2 feijões. Portanto, feijões são 2 e vai mais um arroz. Ah, não, porque primeiro ele vai, mas depois ele volta. Ou seja, então fica sopa vezes arroz dividido por feijões. Chaves, o que você está fazendo? As contas, mas não dá certo. Mas como é que vai dar certo se você não sabe somar? Me dá isso aqui. Deixa eu ver. Arroz é com Z. Não, é com feijão. Não, é que a palavra arroz se escreve com Z. Isso. E feijão leva sempre o tio. Claro, e a tia fica em casa, não é? Olha, que número é esse, hein? O que parece um 5? É. Esse sim é o 5. Puxa! Então vai lá. Vamos ver. Tá aí. Certo. Aqui está seu troco. Muito obrigado, hein? Oi, Chaves. Eu. Eu acho que você ficou com o troco daquele freguês. Claro, era a minha gorjeta. Sim, mas me parece que o senhor ali não pretendia te deixar tudo aquilo de gorjeta. Eu também percebi, por isso eu não dei muito tempo para ele pensar. Parece que quanto mais pensam, menos dinheiro deixam. Eu não sei por quê. Ai, Chaves, toma, leva isso até a 2. Já tô indo. Não, Chaves, o que está fazendo? Quando as coisas caem no chão, se enchem de micróbios. Mas isso é um desperdício. Não se desperdiça. Eu dou para algum animal. Sim, eles merecem. Olá, Chaves. Outra vez está trabalhando aqui? Sim. Ah, meus parabéns. Isso quer dizer que você tem alguma coisa a mais que os outros meninos não têm. Fome. Não, eu me referia à vontade de progredir, de fazer algo mais. Olha, e a dona Florinda te paga bem? Bom, eu só ganho o que me deixam de gorjeta. Você vai me deixar quanto de gorjeta? Ah, mas se eu apenas vim tomar uma xícara de café. Bom, não importa. De qualquer jeito, a senhora pode deixar uma bela gorjeta. Ah, bom, sim. Porque também acho que as pessoas não deixam muito dinheiro, não? Não. Mas eu me divirto muito com as mordidas. Com as mordidas? Sim.
Eu dou uma mordida no presunto, dou uma mordida no queijo, uma mordida no outro pão. Já entendi, já entendi. Agora, Chavinho, me faça o favor de me puxar uma cadeira. Qual cadeira? A cadeira onde eu vou me sentar. A dona Florinda não te disse que os garçons puxam a cadeira para o cliente? Não, ela não me disse. Era mesmo de se esperar. Bom, mas se a senhora quiser... Obrigada. Chaves, mas o que você fez? Ela pediu para eu puxar a cadeira. Sim, mas você puxa para depois colocar. Ah. Bom, mas por que não a levanta? Porque deve estar cheia de micróbios. Chaves! Sim, a senhora me disse que as coisas que caem no chão ficam cheias de micróbios. Lembra quando caiu lá... Dona Clotilde, não é uma coisa. Por favor, ajudem a senhora. Me ajudem, por favor. Bom, de qualquer maneira, a gente não desperdiça, porque serve para os animais. O que você disse? Oh, isso foi o que disse a dona Florinda. Não. Eu me referia a outras porcarias que caem no chão e as... Não. Eu me referia a... Chaves, eu vou ao mercado comprar umas coisas, mas eu não demoro. E se chegar algum freguês? Não, tá muito cedo. Essa hora não costuma vir gente. Se enganou! Jaiminho Carteiro! Pode fazer o favor de deixar a sua bicicleta lá fora? Não! Não sabe que alguém pode roubá-la? Mas não se preocupe, eu vou deixá-la aqui onde não atrapalha. Sim, mas a essa hora não há comida. Não, eu não vim comer. Eu vim descansar. Veio descansar? É que eu quero evitar a fadiga. Ah, eu volto logo, Chaves. Certo. Chavinho. Que é? Chavinho, pode me dar uma xicrinha de café? Não, aqui não se dá nada pra ninguém. Vai ter que pagar o café. Sim, eu já sei, claro. Claro, mas eu já vi gente pedir uma xícara de café e depois pedem para encher de novo a xícara de café e essa não é cobrada. Não, mas a primeira sim, ele teve que pagar. Chavinho, você se lembra que na semana passada tomei aqui uma xícara de café? Sim. Pois encha de novo a xícara. Sim. Chaves, vamos brincar. Chaiminho, o que está fazendo por aqui? Eu estou entregando a correspondência. É. E de passagem, toma... Puxa vida! Eu trouxe uma carta para dona Florinda e esqueci de entregar. Ah, é só deixar a carta aqui. Olha, é verdade. Pega pra mim, pega. Pega, por favor. Ah, e por que eu que tenho que pegar? É que eu quero evitar a fadiga. É, então tudo bem. Ai, Janinho. Ai, ai. Cadê? Aqui está seu café. Aham. Obrigado, Chaves. Muito obrigado. Ah, aqui está ela. Ah, achou? Eu vou levar lá para a cozinha. Olha, Chiquinha, mas antes volte para guardar as cartas na pasta. Chaves. Que? Venha colocar na pasta essas cartas que a Chiquinha tirou. Por que que sempre é tudo eu? Por que tudo eu? Sempre a Chiquinha pronta e eu tenho que resolver as coisas que ela faz, né? Ela pronta e eu tenho que arrumar as besteiras dela. Sempre eu, tudo eu, sempre eu. Tudo eu tenho que fazer. Por que que tudo eu? Tudo eu! Tudo eu! Aí, ó, toma, toma suas cartas. Toma a carta aí. Já cheguei, Chaves. Sim. Dona Florinda, chegou uma carta para a senhora. Chegou uma carta?
Sim, pois é, pois é, pois é. Que estranho. Pra mim? Sim. Uma carta? Sim. Pra mim? Sim. Chegou uma carta? Sim. Pra mim? Sim! Não precisava me levantar a voz. Mas também não precisava. A senhora fica fazendo sempre as mesmas perguntas? Tá, tá bom. E onde está? O quê? A carta. Ah, eu já te dou. Como já, já? E por que que não me dá agora mesmo? Porque eu ainda não terminei de ler a carta. Quer dizer que leu uma carta que estava endereçada a mim. Chiquinha, isto é algo que não tem nem nome. Tem sim, se chama curiosidade. De sobrenome feminina. Olha... Não, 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 não se irrite. Além disso, eu tinha um motivo muito importante para abrir a carta. Qual? É uma carta enviada pelo professor Girafales. O quê? Claro, e se tivesse algum assunto urgente? Olha, já chega. Onde é que está essa carta? Tá aqui, mas deixa eu terminar de ler. Ai! Que gênio! Nesse pique, o fígado vai ficar mais enrugado que a cara. Não é mole, hein? Olha aqui, vai embora antes que eu exploda! É uma bomba atômica? Fora daqui! Não, obrigada. Melhor depois. Eu fico até acabar de ler. Ah! Me beliscou? Sim, e daí? Ah, você vai ver! Eu vou te acusar de querer me explodir com uma bomba atômica! Ai, eu não acredito. Acho que deixei os meus óculos em casa. Chaves, não se lembra se quando eu voltei eu estava com os meus óculos? Você usa óculos? Sim, você já me viu com eles. Eu uso pra ler. Os óculos servem pra ler? Sim. Puxa, se eu soubesse, eu pra ler tive que ir pra escola. Poxa, os óculos não são pra fazer ler quem não sabe ler. São pra pessoas como eu, que têm a vista cansada. A senhora tem a vista cansada? Sim. E os olhos descansam sentando em cima dos óculos? Ai, Chaves, em vez de dizer besteira, toma, leia essa carta. A senhora quer que eu leia a carta? Sim. Eu não vou esperar chegar em casa pra achar os meus óculos. Ah, tá bom. O que que foi? Que foi o quê? Eu disse pra você ler a carta. E eu tô lendo. Mas em voz alta! Ah, tá. Bom, aqui diz... Apresentei a pistola. Espera, o que foi que disse? Ué, tá escrito aqui, ó. Apresentei a pistola. Ah, não pode ser. Apresente epístola. O que que é isso? Você não sabe o que que é epístola? Ah, sim, sim. A pistola é como uma carabina, só que é pequena. Ah, sabe. Uma epístola é uma carta. Uma carta? Sim. É... Aqui diz também que é para diverte o canto. O que foi? Aqui diz, ó, para diverte o canto. Para dizer-lhe o quanto... A presente epístola é para dizer-lhe o quanto. Isso. Do parque das minhas três taças. Ai, não pode ser. Sim, tá aqui, ó, do parque das minhas três taças. Taças com cedilha. Ai, a Chaves... É do porquê das minhas tristezas. Do porquê das minhas tristezas. Sim. Porque esse ano soube... Eu gosto... Que é isso, Chaves? Diz porque esse ano soube... Porque estranho. Porque estranho? Não será estranho. Isso? Soube. Eu gosto. Porque estranho seu belo rosto. Chaves, ele tá dizendo que meu rosto é belo. É, sim. Quer dizer que o professor Girafales também tem problema na vista? Continua lendo. Certo. Cebolas e ovos. E seus belos olhos, não é? Sim, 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 seus belos olhos. Olha eu lendo aqui. E a sua touca... Ai, Chaves, não será a boca. Isso. Em sua boca havia os ardentes...
Eu vi usar... Chaves, você disse ao professor Girafales que eu tenho dentadura postiça. Não, eu não. Então por quê? Não, mas tá escrito aqui, ó. Avi usar dentes. Em sua boca, lábios ardentes. Lábios ardentes. Eu confundi isso aqui. Por isso, dizer te quero. Ele disse que me quer. Não, dizer te quero. Ah. Oh. Dizer te quero que você tem a cerveja que me agrada muito. Ah. Não, ele não disse cerveja. Não mesmo. Ele disse a certeza. Não sei bem o que se é isso, mas está escrito aqui. A certeza de que me agrada muito. Sim. E o que mais? Não, acabou. Não despediu, não assinou nada? Ah, sim. Tem a assinatura do professor Girafales. Disse... Você disse que... Sem os óculos não pode ler, não pode ver? Não, por quê? Porque aqui atrás tem mais coisa escrita. Então leia! O que está esperando? Sim, aqui diz: querida dona Florinda, também lhe escrevo para dizer que aqui na escola o Chaves tem se comportado muito bem e, portanto, merece muitos prêmios. E um prêmio bom para ele é um sanduíche de presunto, ou se for possível, melhor, dois sanduíches de presunto, ou três. Três presuntos de uma vez. Porque ele se comportou tão bem que vai ficar muito alegre com esse presente. Mas terá que ter muitíssimo presunto em cada um dos sanduíches. E também muito queijo, cebolinha cebolinha picada. Põe um pouquinho de picles para que fique bem... E também põe tomates em cima. Não. Em cima e também embaixo. Isso. Em todos eles. E depois mais queijo, mostarda. Pode entupir de ketchup. E também, se a senhora puder trazer um sorvete, um milkshake de morango...